Bem, meu nome é Elizabeth Sanches Rocha, sou professora na graduação de Relações Internacionais aqui de Franca e também na pós-graduação em Estudos Literários da Unesp de Araraquara. E hoje é um dia de muita alegria porque o meu orientando, o Leonardo, conseguiu três prêmios, conquistou três prêmios no SIC. E a gente está extremamente feliz e sentindo assim o valor da pesquisa nas ciências humanas. Queria dizer que a pesquisa do Léo, ele vai falar um pouquinho depois, mas ela nasceu já no primeiro dia de aula de cultura e linguagem. Quando ele entrou na faculdade, logo depois da primeira aula, ele me procurou. Eu me lembro que não havia vagas disponíveis na PIBIC, mas logo a gente partiu para a FAPESP e aí foram 4, 5 anos de conquistas, de muito trabalho, de relatórios e conseguimos então prorrogação da FAPESP, conseguimos a bolsa para Inglaterra e ele brilhou lá com um orientador também maravilhoso da Turquia, trabalhando em Londres. Então, é uma forma de valorizar a pesquisa em ciências humanas, mas não só isso, a pesquisa e o ensino, né? A pesquisa ela está integrada à sala de aula e está integrada à extensão. Então, esse famoso tripé do qual nós falamos tanto, ele é real, né? E ele precisa ser evidenciado. Então, uma felicidade para a equipe do Escritório de Pesquisa. Eu quero agradecer a toda a equipe aqui, o staff, né, da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, na pessoa da Adriana, na pessoa do Luciano, na pessoa da Sandra, do professor Aguinaldo e de todos os envolvidos. Então, é uma celebração compartilhada, né? E eu acho que o Léo vai falar um pouquinho, né, Léo? É um momento de muita gratidão, assim, por poder apresentar minha pesquisa. Como a Beth já acrescentou, a gente começou desde logo cedo toda a ideia da pesquisa. Eu tive a oportunidade de apresentar no SIC desse ano minha pesquisa especificamente de Londres, que foi sobre o Islã político na mídia. Então dialogava muito com o momento atual que a gente vive, em que a Copa do Mundo está acontecendo em um país de maioria muçulmana, em que o Islã é a religião oficial, e a gente vê muito preconceito, a gente vê muita islamofobia. Então foi uma oportunidade para trazer esses novos debates, para trazer essas novas discussões, e fiquei muito feliz desde sempre da Beth estar lá para me apoiar, do Escritório de Pesquisa também dar todo esse suporte para mim, para eu conseguir realmente chegar onde eu cheguei hoje. Eu fui agraciado com um prêmio de comunicação científica pelo vídeo que eu realizei falando sobre minha pesquisa de modo acessível. Então isso foi muito importante, ainda mais que eu estou dialogando diretamente com o público, dialogando diretamente com pessoas vivendo essas experiências. Então foi muito importante esse prêmio. Eu também fui agraciado com o prêmio Que Vem o Mestrado, que era um prêmio novo que foi criado esse ano, justamente para dar oportunidade para as pessoas continuarem na área acadêmica, seguirem suas pesquisas no mestrado. E por fim, eu também ganhei o prêmio de melhor trabalho de ciências humanas, e sempre dialogando com diversos outros trabalhos aí que foram incríveis. Foi realmente uma oportunidade tamanha poder conviver com esses trabalhos nesses 3 dias de evento e valorizar as ciências humanas, valorizar o nosso conhecimento, que muitas vezes é descartado, ou nem descartado, mas é deixado de lado, em prol de outras discussões, de outros debates. Então foi realmente uma oportunidade de ouro poder estar trazendo essa discussão sobre islamofobia, sobre islã político, sobre preconceito, para um espaço tão importante quanto o SIC, né? Eu acredito que esses espaços de notar o nosso trabalho são muito importantes na pesquisa acadêmica da graduação, e eu acho que eles fazem toda a diferença para a nossa trajetória para sempre, assim. E só para fechar, isso demonstra a relevância dos estudos sobre cultura nas relações internacionais, porque abre um leque enorme de possibilidades de pesquisa. Meu nome é Leonardo Pagano Landucci, eu sou estudante do 5º ano de Relações Internacionais na UNESP de Franca, e eu sou pesquisador pela FAPESP. Eu pesquisei durante 2 anos e 4 meses. Eu fiz, como a Beth já introduziu, uma pesquisa corrente no país,
a gente pediu a extensão para expandir o tema para outros horizontes e a gente conseguiu. E depois, por mais 4 meses, eu fui para Londres, na School of Oriental and African Studies, da Universidade de Londres, fazer minha pesquisa, que é sobre o Islã político na mídia, com a orientação do professor Karabekir Akonyolu. Então é um prazer estar falando aqui sobre minha pesquisa, sobre o que eu conquistei no SIC e o que eu venho conquistado ao longo desses anos todos com a pesquisa na graduação.